Abri caminho para sua casa. Container 99, mas... Obrigado. Por favor, me espere aí. O que temos aqui? O que aconteceu aqui? De quem são esses túmulos? Sarah. Elodie. Michelle. Não foi culpa delas. Fui escolhido. Como líder comunitário. Para distribuir comida. Eu admito que guardei um pouco para nós, para as minhas garotas. Eu não podia vê-las morrendo de fome. Eu trocava por favores. Não parecia nada demais. Eu só pegava comida. Mas eles tiraram tudo de mim. Ah, mas você me disse que tinha... Aqui não tem nada de valor para mim, além das memórias. Leve tudo. E vá embora, por favor. Vou ficar mais um pouco.
Usa a rede? Por que ninguém pensou em acordar os Outriders nesses 30 anos? Bom, depois do que aconteceu na floresta, nos disseram que estavam tentando achar uma cura. Mas nunca acharam. Mas se não tem cura, como você sabia que eu não ia morrer quando abriu a minha cápsula? Eu não sabia. Desculpa. Eu só queria encontrar o transmissor. Ok, entendi. Prioridades. Um diário. Encontrei uma ordem de transferência que diz que a ECA moveu a maioria das cápsulas para uma tal de instalação B2. Velho mapa aqui. Acho que B2 é a cápsula grande depois da ponte à esquerda. Qual o caminho mais rápido até lá? Tenta seguir os muros da cidade. Devem levar até a instalação.
O que temos aqui? Entrei. Vou procurar as cápsulas. Encontrei o Skarstad. Do que você está falando? Ele está vivo? Não. A Eka transformou ele em pó. Sério? O Skarstad? Merda. Lutei com ele em Bagdá e Caracas. Ele nunca desistia. Era para ele terminar a missão de cabeça erguida e vivo. Todos eles. Zahid, a Eka fazia experimentos com a gente. Sabia? Não, eu juro que não sabia, mas... Os Outriders foram as primeiras vítimas de um novo micróbio. Faz sentido que eles estudaram vocês. Para salvar os outros. E matar metade de nós no processo é um absurdo.
Ainda não me acostumei com a sua presença. Você é tão jovem. É como uma memória ambulante. Então essa foi a primeira cidade? Parece uma cidade fantasma. O que aconteceu aqui? Algum gênio decidiu acordar 500 mil de pessoas, quando mal tinha comida suficiente para nós. E a cidade foi feita para alojar só 50 mil pessoas. Dá para imaginar como deu certo. Gente amontoada, morrendo de fome, vivendo na sujeira como se fosse uma favela. E sem abrigo contra a porra da anomalia. Só as tempestades mataram milhares de pessoas antes das rebeliões. Então, as rebeliões destruíram o lugar? Não. O que a gente fez para conter as rebeliões foi o que destruiu este lugar. Por que você é o único Outrider vivo? Você acha que eu ia explorar esse planeta maldito depois do que a gente viu? Foda-se. Podem pegar meu distintivo. Eu nem queria ser Outrider tanto assim mesmo. O que aconteceu com os outros? Nenhum dos outros Outriders sobreviveu? Bom, você estava lá quando toda essa merda começou. A maioria morreu no primeiro dia. Os poucos que sobraram fizeram o que a gente veio fazer. Eles foram explorar. Aí... quem você acha que morreu tentando descobrir que essa merda de vale não tinha saída? É bom fazer a velha Bess funcionar de novo. Ela está indo bem. Está perdido, senhor? Não estamos todos. O que você está fazendo aqui? Esse lugar não é seguro. O que você vê quando olha para essa cidade destruída? Eu vejo a minha própria história em cada rua. Sobrevivi aqui a todas as crises, revoltas e rebeliões. Até que eles arrancaram tudo de nós. Eu perdi essa parte. Nós perdemos a Terra. E logo vamos perder este planeta. No fim das contas, vamos perder tudo. Talvez tenha que ser assim. Deixei algumas coisas na minha antiga cabana. Coisas valiosas. Eu não sobreviveria um minuto sozinho. Mas posso mostrar onde estão, se você abrir o caminho. Só queria voltar para casa mais uma vez. Estou ocupado. Quem sabe mais tarde. Às vezes, quando vou dormir, ainda ouço vocês brincando ao redor da minha cadeira, cantando aquelas músicas. Mas nunca dura muito. E aí, o que encontrou? Ninguém mais sobreviveu. Sinto muito, Outrider. Mas o fato de alguns terem sobrevivido, de as cápsulas criogênicas terem funcionado esse tempo todo, algo tão improvável, você teve muita sorte. É, bom. Veremos. Enquanto você viver, os Outriders também vivem. Lembre-se disso.